Vem geral, cara. Aí, na moral, sabe o que eu tava pensando? Aqui estou. Ó, aqui estou mais um dia em plena luz do luar. Vai matar ou vai morrer? Aqui estou mais um dia pra fazer acontecer. Vai morrer ou vai matar? E o game, não brinquei de bater. Não brinquei de bater. E mais um 3, 2, 1, rima. Se eu tô nas ruas, esse beat vira um hino. Se é o Jorginho, eu vou te expulsar do divino. Então, é dessa forma quem luta conquista. Na rima eu te amo assim enquanto é futebolista. São duas rimas ou são quatro, não importa. Se eu pego eu logo faço. O mic na minha mão é uma artilharia da pesada. Vou deixar os seus buracos no caminho da calçada. Mas cê não vai impedir minha estrada. Pois não é na calçada, é na rua minha caminhada. Atropelando o game, você sabe que esse é o flow. Quer ser futebolista, a qualidade do meu voo. Então, agora cê me manda pro divino. Mas eu te extermino e agora sente a dor. Pois na minha vida, eu fui um bom compositor. Pode me mandar mais cedo, eu me encontro com o Criador. Conta com o Criador, você vai ter dor solta. Por isso que eu digo o que para na minha garganta. Eu sou um gol com a técnica e sem qualidade. Sou supino de casa e me chama de Água Santa. Posso até te chamar de Água Santa, aguenta. Pois eu sei, tô te expulsando, pois sou água benta. Agora vai apanhar, agora é estopo. Eu entendi a rima da Unity, meu amor. Da Unity não, essa mina eu não vi aqui. Tem o Unity, irmão, que tá pronto pra agredir. O MC que tá na frente, na moral, Água Benta, eu sou o ancestral. Que essas águas não sustenta. Tá pronta pra agredir? Isso já tô bastante. Tá pronta pra agredir? No verbal não se garante. Isso eu já entendi, certeza que tá à toa. A estuda é de uniforme, que o soco de rock balboa. No vocal não se garante, mas saiba do DSM. Eu vou ter que te ensinar sobre qualificação de gênero. Poxa, aprendi na internet, porque eu não sou um site. Aqui é www.rap. Mas agora me explica sinceramente, atropelo. O certo é me ensinar ou me julgar pelo meu erro. Isso eu não entendi, certeza que a revolta. No primeiro aprendi, no segundo vai ter volta. É nós que volta, pode ficar tranquila. Por isso mesmo, rima agressiva. Nessa batalha já faz aqui, que você não faz free. Então acabou com a sua vida. Esse beat vai te mutilar. E aqui eu faço mesmo ser debate. Hoje na batalha me sinto no suicídio. Pode falar que eu sou beat de Bakshinaski. Bateia, olha as ideias do vagabundo. Vê se ele não vai pro submundo. Em 4 anos você não aprende, tá aparecendo no Brasil em toda a Copa do Mundo. Pois, você não aceita nunca. Mano, sabe a sua rima é maluca. É o problema em uma vez, duas vezes, a terceira vez eu vou dar um soco na sua nuca. Não precisa de agressão, até porque você vir, você vai apanhar, mas negócio é sua rima. Infelizmente você vai ficar mais desanima. Eu já percebi que você tá bom na esquiva. Então agora você vai ter que apanhar. Então sinceramente eu sei que você engana. Quer vir na briga? Vamos pensar. Só que eu sou Rock Lee tirando o peso das minhas pernas. Sua rima vai ser que poderia existir. Vai, você tá reclamando do Willy e falar que vai te agredir. Mas agora eu vou explicar. Você falou que queria conclusões. Agora explico pra sociedade. O que você fez também são microagressões. Pode ser, mas eu me desculpei. Eu já me retratei. Você me ensinou, eu também aprendi. Segundo round chegou e no fim te matei. Tem que apanhar, vai ter que aprender. Vou ter que te bater sinceramente. Você sabe que você é fraude. Você tentou mais na underground. Vou te dar uma surra no segundo e no terceiro round. No segundo e no terceiro round, você aprende. Mas no cabeceio no underground. Primeiro você escuta, segundo você escuta. Agora toma multa e me aplaude, tá? Porque você falou que você errou, consertou e pediu desculpa. Só que eu estou no meio. Se pedir desculpa, resolvesse alguma coisa. Eu já sabia que o inferno não estaria tão cheio. Talvez o inferno não estaria tão cheio. Mas agora eu peço sua rima não foi boa. Hoje se você esbarra alguém, você já cria briga. O erro tá nas mãos, o erro tá nas pessoas. Então me explica essa parada. Pois sinceramente você sabe que essa questão. Hoje é muito fácil acreditar pro verbal. Difícil é pelo irmão estender sua mão. O erro tá em você, se recusando a aprender o que você faz que traz danos. O erro não tá em mim, porque a minha expectativa de vida é só 35 anos. Então eu posso te falar o que eu quero falar antes da minha vida acabar. É raro meu nome que tá agredindo o povo. E quando eu estiver, esse povo vai te cobrar. É a trincheira. É a trincheira. Vamos lá. Ó, nesse formato aqui, eu volto pra um ponto pra terceiro round, certo? Mas aí vai do...
discernimento de vocês. Votem com consciência de jurado, certo? Para um só e com vontade. Barulho quem gostou das rimas de Winter! Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Jorginho! Barulho para terceiro round! Pra mim ficou mais ou menos tudo a mesma bala. É. Barulho mão pra cima, certo, Zona Leste? Barulho mão pra cima! Quem gostou das rimas de Winter? Quem gostou das rimas de Jorginho? Dá ele mão pra cima para terceiro round! Mano, vamos contar entre o Init 2x0 e terceiro round. Levanta uma mão só quem achou que foi o Init 2x0, por favor, Zona Leste. Uma mão só. Vou tentar no visual. Pode abaixar. Uma mão só quem achou que deu o terceiro round. Mano, eu acho que deu o Init 2x0. Você quer que conte, irmão? Eu vou contar e mantém quem achou que deu terceiro round. Demorou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 57. Foi o terceiro round. Agora quem achou que deu 2x0, Winit, levanta uma mão só. 57 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 54 a 57, então foi 3. Então, no máximo respeito, vamos mandar aquela vibe. Tá, porra, nosso nome se saiu bem na hora, parça. Se for um passo pro lado, ele vai roubar o copo. Vamos lá, Zona Leste. Convenhamos. Uma mão só pra cima. Aí, mentira, vai levantar a mão. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. É terceiro round, mano. Levanta a mão aí. E aí? Levanta a mão. Não, prepare, prepare. E já com a mão pra cima. Bate esse cara na leste! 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 Vem, vem, vem! Nessa batalha eu vou voltar doce. Calma, que agora tá motion. Vou te espantar, porque pobre smoke. Eu sei quem será aproxima. Sinceramente, cê sente um magma. Então pode vir essa página de leve enquanto massa, pode a fragma. Se eu for da noite, não. Mano, o seu for da ova. O meu fogo tá vista. Porque se amassa, ela vai louva. Então toma, cê sabe, te amasso, cê sabe como. Rima eu não trouxe mesmo. Faço aqui tudo que eu somo. Porque essa essência da roda tripa. Se quem caixa não for puta, você está de pato na labuta. Eu sou de uma época que a ideia vem primeiro. Você perde pro drop, perde pro Brasil inteiro. Mas eu fiz drop por acaso, mas agora você tá raso, você sabe muito bem que essa é tua. Percebo que você é crua, e que eu encaixar é validade sua. Tem que aprender, sobre mostrar, sinceramente você passa vexame. Falou que iria até me amassar, você quer amassar que é o próprio origami. Que é o próprio origami, eu faço vexame, eu quero que você se dane. Porque eu sou a abelha, sou a rainha, tá vendo esse enxame? Toma na lona. Sabe você, beija tona? Você é a macho, eu sou um urso. Quem é o poeta de rola? Você falou que a abelha é a rainha, agora questiona, pois isso eu já sei. Então agora você errou o próprio pronome. Não era pra ser usando como rei? Ei, então me explica a parada. Sinceramente, tem salvo atropelo. Eu percebi que foi tão fraco que você não aprende com seu próprio erro. Aprendi com erro, abelhas que são rainhas. Eu falo de colmeia porque as duas são minhas. Porque a natureza é de Deus, não é perfeita. Se classifica gênero, eles têm a forma neutra. Ué, a natureza é de Deus. Sinceramente, parceiro, rima eu repito. A natureza é de Deus, ser humano também. Nós erramos porque me deu desabrito. Tem que aprender, tem que apanhar. Sinceramente, parceiro, é platônico. Então hoje eu posso dizer que você tá expulso do Jorge Platônico. Beleza, só que eu tô em Itaquera. Faz a trincheira, já era. Tá se explicando demais. Pra quem nasceu e viveu na favela. Se você achar que tá certo, acerta no que
mais homem me chamando de mulher. Rima consome. Em algum momento eu falei que eu queria ser até mais homem. É isso que desfaz ser humano. Sinceramente, rima que já visa. Ensinamento sobre o que não sabe e combate sobre o que não precisa. Combate isso que não precisa, tem certeza. Pra fazer o que eu faço, eu vivo em estado a clareza. Um dia eu fui mulher, hoje eu sou homem com H. E tô te amassando sem precisar pôr o pau na mesa. Palmas pra Natália Zanareste. Essa batalha merece, certo? Trouxe um debate importante. Pega a visão e aprenda com as rimas, certo? Vai sair entretenimento não, Zanareste. Vamos lá, pra um só e com vontade. Barulho quem gostou das rimas de Jorge. Limite para a próxima fase, mas muito barulho pro meu mano Jorginho! Monstros.